Águia de Aia é a música tocada no refrão de hoje. Com letra de Ney Lopes e música de Luiz Felipe de Lima, a canção faz uma sátira dos termos jurídicos usados pelos profissionais da área do direito, que usam e abusam de palavras e expressões rebuscadas, principalmente quando faladas em latim. E esse esforço, ele pode ser, a necessidade desse esforço, ele pode ser facilmente percebida a partir do momento em que o juiz, ele continua, sim, claro, trabalhando no gabinete dele, mas a justiça se torna mais próxima do cidadão? A partir do momento, por exemplo, em que o juiz decide falar abertamente sobre um determinado assunto, olha, eu vou explicar aqui a minha decisão, ela é assim, assim, assado, eu vou explicar aqui como é que funciona a justiça, a legislação determina que esse processo tenha esse encaminhamento. Então, para eu falar sobre esse assunto, eu preciso primeiro que fulaninho fale antes. Isso funciona ou não? Olha, eu não sei, eu também não acompanho esse dia a dia de perto, nem de longe. Tem alguns amigos, advogados, gente que é da área. Mas também me parece que cada caso é um caso, né? Assim, você tem juízes que escrevem de uma maneira, outros que escrevem de outra, é bastante diferente. Agora, eu não sei até que ponto isso se reflete na formação de profissionais da área jurídica hoje em dia. Em relação a décadas anteriores, a gente sabe que o brasileiro, ele escreve de uma maneira, é muito simples dizer que escreve mal, mas ele escreve de uma maneira menos elaborada, menos refletida. As justificativas para isso são inúmeras, por exemplo, a velocidade da comunicação hoje em dia, que exige isso, a internet, por exemplo, né? Onde você está reduzindo cada vez mais as palavras, né? Tem o que, por exemplo, virou um que só. É, né? Eu não consigo. O você vira VC. VC ainda dá, o que eu não consigo. Eu também até o um e o é. Né? Enfim, né? Hoje em dia a gente tem um torpedo de celular, aí tudo bem, aí dá para abreviar, mas ainda assim acho que são registros diferentes, a gente se movimenta em vários registros, né? A gente, poucas pessoas conseguem falar o tempo todo com todo mundo da mesma maneira, mas né, hora de trabalhar, a gente fala de um jeito, a gente se comunica de um jeito, hora, né, de namorar, a gente se comunica de outro, hora de estar em família, né? Falar com o filho de uma maneira, de falar com o pai de outra. Uhum. Né? As escolhas de vocabulário, as escolhas sintáticas são outras. Né? Quando eu vou falar com a minha namorada, a gente chega toda carinhosamente, né? Oi, meu amor, tudo bem? Como é que você está? Como é que foi seu dia? São formas diferentes de lidar. Com o chefe a gente escolhe bem as palavras, né? Porque a gente fica até com medo de falar com ele. Com a minha mãe eu uso um vocabulário mais formal, eu chamo ela de senhora, meus pais chamam de senhor ou senhora, evito falar palavrão. E acho que, enfim, tudo isso merece ser repensado por quem faz, porque quem está manipulando toda a estrutura do direito no nosso país. E quem acaba ditando, né, como a gente deve se comportar, a partir do momento que eles interpretam a legislação, né, eles acabam ditando de que forma nós devemos nos comportar em sociedade. Esse é outro ponto interessante, porque a gente fica, já houve várias discussões no sentido de interpretações, não só de leis, mas dos artigos da Constituição, né, quer dizer, às vezes uma vírgula fora de lugar muda completamente. O sentido original, né, então é preciso haver uma formação sólida em redação, no conhecimento da língua portuguesa, né? Agora, claro, no conhecimento da língua portuguesa também como uma estrutura dinâmica que se modifica, que tem vários níveis de linguagem, de comunicação, né? Uhum. Eu me solidarizo com as vozes que se colocam, se manifestam em favor da simplificação da linguagem jurídica para que ela seja mais acessível a todos, né? Para que a gente possa não só acompanhar o que acontece nos meandros dos tribunais, mas que a gente também possa, de alguma maneira, acompanhar o trabalho dos profissionais que estão a nosso serviço. A AMB, ela sempre trabalhou, sempre emitiu opinião depois de pesquisa, né? Então, foi uma pesquisa
para descobrir o que o jurisdicionado pensar do juiz, né? Quantificando, qualificando o juiz, a prestação jurisdicional. E, entre outras conclusões, nós tivemos essa, de que era preciso simplificar a linguagem para que o judiciário pudesse ser entendido pela população. Nós lançamos a campanha pela simplificação da linguagem jurídica. Nesse livro, nós procuramos traçar as noções básicas desse juridiquês, tentando simplificar essa linguagem. E o objetivo é um só: reaproximar a sociedade do judiciário. Ou melhor dizendo, aproximar a sociedade do judiciário. Oi, Felipe Lima. Muito obrigada. Sucesso para você na sua trajetória. E obrigada também a você que está em casa. A gente fica agora mais uma vez com a Águia de Aia. E a gente se vê na semana que vem. Refrão, um jeito diferente de escutar música. Saí do bar no rumo de Copacabana. Em pleno campo de Santana eu recebi um santo. Quem viu me disse que foi um espanto. Eu disse coisas meio um tanto ou quanto, sei lá. Dizem que eu falava discursando com sotaque de baiano intelectual. E de repente, sem ter dó nem piedade, eu entrei na faculdade de Direito Nacional. Data venho, homo sapiens, libertas que saratamen, dura lex, ed lex in vino, veritas, et pluribus unum, escaniavabis, cannabis, etc. Na faculdade escrevi regras e tratados, deles são pros doutorados com muita ciência. Só me chamavam de Vossa Excelência. Fui convidado pra livre docência, pois é. Discursei 3 horas sem dar pausa. Fui doutor honoris causa e quase fui reitor. Porém, no meio dessa história gloriosa, o caboclo Rui Barbosa de mim desincorporou. Cuus quietando em Catirina Butere, paciência nostra. Severtere de locuntum, vade retro, alter ego, persona non grata.